Meu nome é Clara Levin Ant. Eu nasci dia 7 de fevereiro de 1948 em La Paz, na Bolívia, filha de imigrantes judeus poloneses sobreviventes da Segunda Guerra Mundial. E minha formação foi, eu vivi até os 10 anos na Bolívia. Então eu fui alfabetizada em espanhol e em casa meus pais falavam comigo em Yiddish. Estudei na escola judaica, aprendi hebraico e nas ruas em La Paz se falava quechua, aymara e outras línguas indígenas. Cheguei no Brasil com 10 anos, fui direto para admissão ao ginásio. E estudei na escola, no Colégio Renascença, no Bom Retiro, aqui na cidade de São Paulo, bairro que na época era predominantemente judeu. Antes disso ele foi de imigração italiana, forte imigração italiana. Depois predominou a imigração coreana e entre o período de redução de judeus e aumento de coreanos, teve uma imigração muito grande de bolivianos que foram se constituindo em mão de obra da indústria das confecções, não indústria têxtil, que ali é o Bom Retiro se caracteriza. Cada uma dessas levas de imigrantes manteve, né, se apoiou nessa infraestrutura das confecções. Então, bom, aí eu me casei em 67, saí do Bom Retiro, nunca mais voltei para o bairro. E no mesmo período que eu me casei, eu entrei na faculdade, né, na Faculdade de Arquitetura da USP, onde me formei, sou formada arquiteta. E depois eu lecionei planejamento urbano na PUC de Campinas. Assim eu fui participando de muitas batalhas na faculdade, tudo até que, quando o PT foi criado, eu já estava no movimento sindical, já estava participando das movimentações intersindicais, né? Eu conheci o Lula em 1977, e participei, né, de muitas mobilizações, mobilizações pela anistia, todo tipo de mobilização. Então, quando o PT nasce, eu estou ali no embalo dessa gente toda que, de vários lados e de vários lugares, participou e foi um tijolinho, cada um de nós, nessa construção maravilhosa que está para fazer 40 anos e que é mais da metade da minha vida. Estou com 71. Em 82 eu fui candidata. Então, a história é a seguinte: na OSI eu tinha uma ideia que era assim: ter dois federais, né, que seriam Josimar Melo e eu, e a Tita de estadual, que por ser bancária tinha todas as sinalizações de que ela poderia ser eleita. No dia do encontro estadual, uma companheira que era advogada do partido informa que eu não podia ser candidata federal, porque em 82 ainda era a antiga Constituição e quem não nasceu no Brasil não poderia ser deputado federal, só estadual ou municipal, ou vereador. Então mudou a minha condição de candidata, ficou Josimar de federal, eu e a Tita de estaduais, né? Então eu disputei essa eleição. Tem uma coisa que eu preciso registrar porque foi muito engraçado. Na verdade, em 86. Em 86 tinha eu candidata a deputado estadual, que foi quando eu fui eleita. A Clara Antas Miranda de Santos, nossa companheira, que era candidata a deputada estadual pelo PT, e a Clara Scharf, que era candidata a deputada federal. E imagina assim, voto em papel, escrito, né? Clara Antas Miranda. Todo mundo achava que era a mesma pessoa.
Dava uma confusão na fiscalização, né? Uma briga assim, tal. Foi muito engraçado. Ficou no folclore do PT, porque tinha três claras na eleição inteira e as três eram do PT, né? Então, isso eu sempre lembro disso, né? E que mais você quer Em saber? 82, você teve uma votação? Eu tive uma votação insuficiente, evidente. Não fui eleita, nem eu, nem a Tita, nem o Josimar. Na época era assim, era governador, senador, deputados federais, deputados estaduais e vereadores e prefeitos, né? Então, prefeitos nas cidades que não fossem capitais, nem instâncias generais lá. Então, a cédula tinha um monte de gente, né? Um monte de nomes, e aí eu Era lembro. vinculados também. Era tudo vinculado, né? Voto vinculado, só podia ser todo mundo do PT. E então essa em 82. E então foi uma eleição. Para mim foi a eleição mais fácil do mundo, porque eu adoro andar no meio das pessoas, conversar, debater. E o grupo político organizava tudo, organizava agenda tal, eu ia lá e ia fazer, cumprindo a agenda. Verdade que era uma agenda daquelas assim desumanas, mas eu cumpri. E com muita liberdade, com muita tranquilidade e com aquele fervor que a gente tinha, e em parte a gente mantém, né, de estar fazendo a coisa certa, de estar batalhando as ideias certas, de querer chegar no lugar certo com o Brasil.